95 servidores concursados da Prefeitura foram notificados para prestar esclarecimentos sobre sua aposentadoria. O Fundo Previdenciário seguiu uma recomendação do Tribunal de Contas, onde foi orientado que o servidor público que se aposenta deve deixar o cargo vago. A prática é chamada de vacância. No entendimento do Tribunal, após se aposentar, o servidor teria que deixar o cargo público. Por isso, a expectativa é de que 95 servidores sejam exonerados. O secretário de administração afirma que isso seria apenas um processo administrativo para verificar a situação do servidor. Isso é um processo para se verificar em que situação eles estão aposentados pelo regime geral da Previdência Social, ou seja, INSS. Nós notificamos a todos para que cada um apresente a sua condição, né, de aposentadoria. Ah, não, olha, eu me aposentei e entrei no serviço público, me aposentei antes. Ok, não é o seu caso, sem problema nenhum, né? E assim, tem várias situações que a gente já está recebendo, né? Para que a gente apure, de fato, são 95 notificações, né? Que nós buscamos junto ao INSS, de pessoas que já se encontram aposentadas ou em processo de benefício. Então, nós fizemos as notificações para todos, para que cada um justifique, né, de fato, a sua situação de aposentadoria. Ah, não, eu me aposentei por tempo de idade, eu me aposentei por tempo de serviço, eu já tinha tempo de serviço no INSS. E todas essas questões, a Secretaria de Administração está atendendo uma demanda da Procuradoria Jurídica, né, que estava em uma consulta com o Tribunal de Contas e que fez esta orientação nesse sentido. Essa orientação do Tribunal de Contas está ainda num regime de consulta e está entrando agora, né, nós fomos informados, em votação colegiada, para que aí se forme realmente uma jurisprudência, né, sobre esse assunto dentro do Tribunal de Contas do Paraná. Ninguém será demitido, né, sem que tenha todo o direito ao contraditório, à sua defesa, à apresentação de argumentos para isso ter acontecido, né? O objetivo nosso é apenas cumprir uma formalização, uma determinação legal que existe. Esses servidores terão que explicar sua situação junto à Prefeitura com os seus advogados. Ainda que seja uma recomendação do Tribunal de Contas, o secretário esclarece que a medida não vai contra o Estatuto do Servidor. Aí já não é uma questão nem do estatuto, tá? É uma questão de lei federal, realmente, que se houve esse caso, né, realmente ele não poderia ter essa continuidade do vínculo público. A gente sabe, né, que, como você falou, foi até o Tribunal de Contas que deu essa sugestão aqui para a Prefeitura, já que o índice da folha de pagamento está acima do recomendado. Foi essa medida que vocês adotaram, mas não teria como tomar outras medidas também além dessas, ao atingir o servidor de carreira e também atingir os cargos comissionados, já que ultimamente houve bastantes contratações? Olha, isso não é nem, vamos dizer, um dos itens praticamente que se justifica para se baixar o índice de folha. Ela é uma questão absolutamente legal, de cunho legal mesmo, né? De legalidade no princípio da aposentadoria única, realmente, que faz parte, né, da legislação brasileira. Então, quer dizer, essa questão do índice, ela está sendo administrada, nós temos feito o máximo possível no sentido de baixar. É lógico que cada vez que se fala de admissões, de tudo, se volta para cargos de confiança, essas coisas. Só que realmente dentro dessa questão de administração pública, os cargos de confiança são muitas vezes imprescindíveis para que o prefeito cumpra o mandato dele com as pessoas de confiança para poder realmente executar suas tarefas, né, de prefeito municipal, né?
O secretário, vocês não pensam assim, se, por exemplo, né, dentro do que for apresentado, né, desses 95 servidores, né, se algum realmente, né, não estiver enquadrado na lei e realmente for exonerado, se ele se sentir lesado e depois entrar com uma ação contra a prefeitura, isso não vai ser pior para vocês depois, né, questão de custo mesmo? Olha, nada será feito na dúvida, como eu lhe disse. Né? E nem poderíamos agir dessa forma, né? Uma vez que no poder público você só pode executar aquilo que a lei te manda fazer, né? E é isso que nós estamos fazendo e investigando para que aconteça, para que nós não cometamos o ilegal. Além do secretário de administração, nossa equipe entrou em contato com o advogado do sindicato. Ele irá dar uma entrevista exclusiva nesta sexta-feira, esclarecendo como a notícia dessa notificação foi recebida pelos servidores e quais as medidas que o sindicato irá adotar em defesa deles.